esse. Então. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every time when you're passing me by, I fall in love. There's something about you. I wish you were mine. And if I only could be there to hold you. It feels like I stop breathing when you're around. I'm in love. There's something about you. I wish you were mine. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head it's just you and I. And I don't know why I feel this way. Oi, minha gente querida, tudo bem aí com vocês? Espero que sim, viu? Que você aí esteja bem. A gente por aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Hoje é terça-feira, eu já comecei meu dia mais cedo aí cuidando da minha rotina, né, gente? Minha vida aqui no campo, as coisas aí que a gente tem pra cuidar. Agora já tô aqui no rancho, gente, dando aquela cuidada no rancho que tá precisando. E, gente, tô gravando aqui um pouquinho pra vocês e assim vou continuar, né, gravando meu dia aqui. Espero muito que vocês gostem aí de acompanhar, né, mais um pouquinho da minha rotina por aqui. E agradeço a você aí pelo carinho, a participação. Que sejam todos muito bem-vindos sempre, tá bom? Lembra de deixar um like aí no vídeo se você estiver gostando. Se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. E compartilhar com aquela pessoa que você achar que vai gostar. As galinhas, a gente, tá fazendo barulho ali. Tava cuidando, gente, mais cedo aqui do rancho, porque mais tarde às vezes chove, daí a gente não consegue cuidar, sabe? Tem que aproveitar fazer o serviço na parte da manhã. Arranquei, gente, pés de mato que estavam nascendo por aqui, ó. Varri, tirei, né, o excesso de sujeira. Aqui também, ó, tudo varridinho. Dei aquela organizada. Varri aqui dentro do cômodo também, ó. Deixei tudo limpinho ali, o viveirinho. Aqui, gente, é cimento do rapaz que tá fazendo aí o muro, né? Aí lá no cantinho tem lenha, ali tem um viveirinho, né? Onde eu fecho galinha choca, essas coisas. Aqui já tirei, ó, uma carriola cheia de esterco. Esse esterco vai tudo pra horta. E, gente, meus ninhos, gente, não tem condição mais o jeito que tá. Aí, ó, pedi pro meu marido trazer uns ninhos novos. Agora eu vou amarrar esses ninhos novos, ó. Três ninhos, pedi pra ele trazer pra mim, porque eu vou mostrar aqui pra vocês a situação que tá, gente. Olha isso, gente. Todo quebrado, aí quebrou tudo. O forro que tava aí dentro caiu, eu já tirei, já joguei fora que eu vou colocar forro novo, né? Ninho novo, vou colocar forro novo. E olha isso, mesmo o ninho desse jeito, a coitada tá botando aí dentro. Que dó, mas eu já vou trocar. E aqui também, olha pra vocês verem. Aqui no fundo atrás, ó.
Por isso até que saiu tudo o forro. Tá furado também, não tá aparecendo, porque ela tá aqui. Aí aqui na frentinha também, gente, ó, rastelei, arranquei tudo os pés de mato, porque aqui eu gosto de manhãzinha tratar da galinha, e eu saio aqui com o Tom, né, pra ir lá pra Xuxa, e tinha, gente, um monte de pé de mato bem aqui, ó. Aí arranquei tudo, né, da frente aqui. Aí esse terreno aí, gente, já é terreno do vizinho, sabe? Aqui, o nosso, é até nesse morãozinho aqui só. Daqui pra lá já é do vizinho. Já é terreno aí da vizinha. Aí aqui atrás também, ó. Embaixo dos ninhos, rastelei. Rastelei até na beiradinha aqui. E aqui atrás também, gente. O ninho tá... Olha aí pra vocês verem. Ela tá aí botando. Mas o ninho tá só os pedaços, gente. O único ninho que tá bom é esse daqui. Só que esse daqui eu tô com uma galinha chocando aqui. E tá fechado assim, gente, porque agora de manhãzinha, a hora que eu venho tratar da galinha, eu já pego o saco e fecho aqui, porque senão fica outra galinha botando e atrapalhando ela, sabe, que tá chocando. Aí, atrapalha, sabe? Então, daí, por isso que eu fecho, olha aí. Ela tá chocando, daqui uns dias, né, já sai aí com os filhinhos dela, os pintinhos. Daí, eu puxo o saco assim, ó, e na parte da tarde, aí, quando já não tem mais galinha botando, daí eu abro, porque senão elas ficam por cima, quebram os ovos. E depois a gente não sabe qual é o ovo novo, qual é o ovo que tá chocando, né? E aqui, ó, já temos ovinhos. Aqui elas já botaram. E esse daqui é um dos únicos que tá bom, porque é de tambor, né? Daí ele não estraga. E eu gosto muito, gente, desse ninho aqui. Nossa, ele é uma beleza. As galinhas não arrancam o cisco, porque ele é fundinho, né? E ele não estraga, né? Facinho de colocar, ó. Eu só coloquei com um preguinho ali. E faz tempão que tem ele aí. E aquele ali também que a galinhazinha tá chocando. Esse daqui ele não tá estragado, mas só que como ela tá chocando, né? Daí não serve para as outras galinhas botar. Daí eu vou colocar um ninho novo aqui, no lugar desse. E vou colocar dois lá na frente e vou tirar esses matos daqui agora também. Deixar limpinho aqui. Hey, do you remember 20-something years ago? Nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warm and nice. The VHS movie box. Your old broke down touring bus. And not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. You and me were poor as dirt. All we had was time. Hey, do you remember sneaking out in the night? Me playing the Fender and you singing, oh, it's alright. Beating hearts for... Prontinho, gente, amarrei todos os ninhos aqui. Olha aí que beleza, gente. Os ninhos novos dão uma carinha até alegre, né, no rancho. Aqui, ó, eu gosto, gente, de colocar dois pregos. Eu coloco um prego aqui e um prego mais no fundo do tamanho mais ou menos do ninho, que daí eu encaixo o ninho no prego e depois eu só acabo de prender com arame. Porque se for prender só com arame, aí a gente sozinha, né, daí não consegue, porque tem que segurar, tem que amarrar. Então eu coloco os pregos, encaixo o ninho, depois eu só acabo de afirmar ele com o arame, ó. E assim eu fiz com todos aqui. Esse ovo é o ovo que a galinha tava botando naquele ninho velho. Olha isso, gente, que coisa mais linda, que ovão mais lindo. Aí eu vou deixar ele aqui, porque daí se elas vier botar, né, tem um ovo, elas ficam mais animadas. Olha aqui esse outro também. Aí eu cortei capim, coloquei capim, forro novo em todos. E aqui atrás também, ó, tirei os matos, gente, que eu tinha arrancado, né? Os matos aqui. E aqui atrás eu coloquei também. E olha aí, gente, elas já estão aí
Já gostaram já da novidade. E elas gostam muito, gente, desse ninho que fica aqui atrás, nesse lugar, sabe? Aquele outro tava só o caco e a maioria gostava de botar nele. Olha aí. E já tem um ali dentro, gente. Olha aí que beleza. Como elas gostam, né? Do ninho novinho. Faz 5 minutos que eu coloquei, gente. E nem ovo aí eu não coloquei. Elas já entraram e a outra já tá esperando na fila, ó. Tem ninho novo lá na frente, minha filha. Vai lá no novo lá da frente. Então é isso, gente. Agora eu vou levar aquele esterco lá pra horta. E pegar umas verduras lá também que eu tenho que ir pra dentro. Ajeitar o almoço aqui, ó. Essa carriola de esterco eu despejo lá na horta. E deixo curtindo. Isso daqui é uma beleza depois pras verduras. Depois que curte. Agora, gente, já tô aqui dentro de casa. Com o fogão a lenha, gente, aceso aqui já, ó. Esquentando por aqui para cuidar do almoço. Eu adoro, gente, acender o fogão a lenha, sabe, dar um arzinho gostoso na casa. Aí aqui, gente, eu peguei um lombo de porco, deixei descongelando, sabe? Agora eu peguei ele que eu vou fazer assadinho. Aqui eu fui jogar o esterco lá na horta e já aproveitei para pegar algumas coisas lá. Peguei cebolinha, peguei alguns limão, peguei pimentinha de cheiro, peguei repolho, pepino e os milho, gente. Olha aí que coisa mais linda. Já tá dando o ponto do milho lá. Daí eu vou esperar mais uns 2 dias pra me fazer alguma coisa. Porque, ó, essa espiga aqui, ela já tá bem boa no ponto, mas essa daqui ainda tá chegando, sabe? Ó, a ponta dela, o milho ainda não tá bem chegadinho e ele ainda tá mais branquinho. Então eu vou esperar mais uns 2 ou 3 dias pra me fazer alguma coisinha bem gostosa de milho pra gente, né? Eu amo, gente. Aí esse daqui, como eu tirei só essas 2 espiguinhas pra mim ver, sabe como que tava? Acho que eu vou colocar no meio do arroz. Aí aqui eu já preparei, ó, uns temperinhos, umas coisas pra mim temperar ali o lombo pra pôr pra assar. Aqui eu piquei alho, cebola. E, gente, vou começar por aqui cuidar das coisas. Vou começar aqui, então, gente, a temperar o lombo. Aqui eu piquei também, ó, umas batatas pra assar junto. E aqui pra temperar esse lombo eu vou colocar um pouco, gente, de páprica. Essa daqui é a páprica doce. Vou colocar aqui também, ó, orégano. Já vou jogar um pouquinho de orégano aqui na batata também. Já vou temperando tudo junto. Aí aqui eu vou jogar também, ó, pimenta do reino. Eu vou jogando aqui por cima e depois eu espalho. Aqui um pouco de alho amassado. E agora eu já vou jogar aqui sal. Vou misturar bem esses temperinhos aqui, passar aqui em todo o lombo. E agora, gente, dentro dele aqui, eu abri, ó. Abri até uma altura e depois vim do outro lado e terminei de abrir também. E aqui eu vou colocar, ó, alho, cebola, pimenta biquinho. Vou colocar aqui um pouco de sal nesse alho com essa cebola. E aqui dentro eu vou jogar também temperinhos igual eu joguei aqui do lado de fora. E aqui agora eu vou encher de cebola. Aqui eu tenho alho cortado em compridinho, ó. Eu cortei o dente de alho no sentido compridinho. E aqui eu vou colocar também, ó, pimenta biquinho. Essa pimenta biquinho, gente, ela fica muito gostosa inteira, assim, na carne assada, na carne cozida, sabe? Ela dá um saborzinho e quando a gente coloca ela inteira, assim, com a semente, ela dá um leve
ardidinho, sabe? Mas bem leve mesmo. E ela fica muito gostosa. Aí prontinho, agora já enchi aqui de alho, cebola e pimenta biquinho. Pode colocar também pimentão, os tipos de temperos aí que vocês gostar. Vou jogar um leve salzinho aqui nas batatas, porque já vai pegar sal do caldinho que vai sair ali, né? Do lombo. Aqui agora eu vou espremer um limãozinho. E aqui eu já vou colocar, antes de assar, uma cebolinha. Pra já dar aqui, já ir dando um sabor. E agora prontinho. Agora eu vou colocar papel alumínio e levar pro forno. Fica um lombo muito bem temperado e delicioso. Já aqui no fogão, gente, já tô com uma gordura quente aqui que eu vou temperar o feijão. Já coloquei uma panelinha com banha aqui para esquentar também. E eu vou chegar umas pururucas que eu vou fazer um viradinho de feijão com pururuca aqui para nós hoje. Aquelas pururucas, sabe o que eu faço? Eu deixo na banha e agora eu tô com tanto ali na geladeira que eu tirei da banha, né? Que depois assim de uns 6, 7, 8 meses, eu tiro elas da banha, eu uso a banha e as pururucas eu guardo. Aí eu coloco num saquinho, aí deixo na geladeira. Aí agora a hora que a gente quer usar, a gente só deixa uma banha bem quente e vai jogando essas pelinhas sequinhas assim, fica a coisa mais linda. Aqui agora, gente, a banha já tá bem quente e eu vou chegar aqui as pururucas. E ali elas já vão crescendo que nem pipoca, ó. Não vou pôr grande quantidade, que ela cresce bastante, sabe? Essas pururuquinhas aqui eu já ensinei fazer várias vezes aí no canal. Sempre que a gente lida com porco, a pele do porco, eu faço tudo assim, sabe? Em pururuca. E sempre que a gente lida com porco que eu faço, eu gravo, né? Então tem vídeos aí no canal ensinando a fazer. E olha isso, gente, coisa mais linda. Pensa na delícia e na crocância que fica. E bastante gente que me assiste aí que já me falou que fez, que deu certo, que gostou demais, que não fica mais sem fazer, né? Tem pessoas que estavam me falando aí o outro dia até que tem feito para vender, para dar, né, para os vizinhos, para os amigos, que é uma delícia mesmo. Eu sempre levo pra minha mãe e meu pai adoram isso daqui, gente. Meu pai gosta muito de comer com arroz, sabe? Aí eu deixo ela aqui na gordura quente até ela ficar levemente douradinha, sabe? E é bom a gordura bem quente. Quanto mais quente a gordura, melhor ela fica, mais bonita ela fica. Pode ser no óleo também, né? Caso às vezes não tenha gordura ou não queira queimar, né, a gordura, porque a gordura que a gente chega a ela aí depois não serve mais para cozinhar, porque fica uma gordura muito queimada, sabe? Aqui já deu o ponto, ó. Já tá douradinho. Eu já vou tirar. Aqui a bandejinha de pururuca, gente. Olha aí que coisa mais linda. Já terminei aqui de chegar as pururucas. Já tô com uma gordura quente aqui também. Eu vou temperar agora aqui o arroz.
dourar um alho aqui, na banha quente, pra fazer o arroz. Aqui, ó, eu já lavei o arroz, eu tenho costume de lavar o arroz. E piquei também, gente, os milho e coloquei aqui junto. E daí eu vou fazer arroz com milho. Alho douradinho. Vamos lá, fritar aqui o arroz. Vai ficar tudo de bom esse arroz, com esse milhinho no meio assim. Delícia, né? Fritar bem aqui. Fica bem saboroso. E aqui, ó, feijão também. Já tá, olha aí que maravilha. Já engrossou aqui o caldo já. Eu vou pegar algumas dessas pururuquinhas, ó, e já vou jogar pra ferver ali no meio. Vou escolher as menorzinhas. Deixar dar uma fervidinha, fica uma delícia. Elas dão uma amolecidinha, sabe? Fica muito gostoso. Secondhand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water. Gente, já tirei o papel alumínio do lombo aqui que tava no forno. As batatas já estão cozidinhas. E o lombo também já tá cozido, agora eu vou voltar pro forno só pra dar uma douradinha e as batatas criar uma casquinha. E eu vou mexer aqui agora o viradinho de feijão. Vou colocar aqui um pouquinho de farinha de milho, que nós aqui somos acostumados a fazer viradinho com farinha de milho, sabe? Nossa região aqui, a gente tem costume de usar mais a farinha de milho. Não vou colocar muita farinha, gente, pra não ficar muito duro, sabe? Porque meu marido chega depois pra almoçar, depois na janta também, sabe? É, porque eu faço comida aqui pra almoço e janta, sabe? Então, pra não ficar muito duro, né? Pra quem for comer mais depois. Aqui já vou jogar, ó. Cheirinho verde generoso. E tá pronto aqui, gente. Don't be speechless, I'm sleepless, so alone.
Gente, deixa eu mostrar o almoço prontinho aqui para vocês, gente. Olha aí. O lombo de porco assado ficou douradinho. Aqui as batatinhas também, que é uma delícia. Aí coloquei nessa travessa aqui em cima da chapa, que aqui, gente, fica quentinho, não esfria. Aí aqui o arroz com o milho verde, olha aí que delícia. Aqui o tutu de feijão fervendo aqui ainda. Coloquei ali umas pururuquinhas, aqui as pururucas. Olha aí que lindas, que delícia. E aqui, gente, uma saladinha de repolho com cenoura raladinha, pepino e umas rodelinhas de cebola para quem gosta. Então é isso, gente. Pronto o nosso almoço de hoje por aqui, graças a Deus, gente. Gente, vou colocar meu almoço aqui agora, mas antes eu quero mostrar aqui para vocês, gente, a pururuca. Olha isso, gente, crocante, crocante, tá vendo? Que delícia! Vou colocar aqui, gente, meu almoço. Aqui, o viradinho de feijão. Aqui o arroz, ó, soltinho, cheio de milho, com cheirinho verde. Aqui a carne, gente, depois que eu cortei, ela ficou tão linda com as pimentinhas dentro, olha isso. Que delícia. Vou pegar umas batatinhas também, que eu amo batatinha assada assim. Aqui as pururuquinhas. E aqui a salada. Eu não gosto de cebola crua, gente. Eu gosto de cebola, mas só cozida, assada, frita, mas crua, eu não gosto. Aí aqui a saladinha. Tá ruim de pegar com um garfo a salada. E é isso aí, gente. Agora eu vou almoçar por aqui. As meninas também já chegaram. Vamos almoçar todas juntas. Mais tarde aqui agora, gente, só na tranquilidade da roça aqui, ó, os passarinhos cantando, acabou de dar uma chuvinha bem leve, sabe, agora ainda até tá, ó, um chuvisquinho ainda. Depois do almoço eu fui cuidar de mais algumas coisas, aí agora já é bem mais tarde, as meninas estão aqui, ó, fazendo as coisas da escola, né, meninas? Sim. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Muita lição aí pra fazer hoje? Bastante. A Ingrid tem mais, porque colegial tem mais coisa pra fazer, né, Ingrid? Tem bastante. Tá fazendo trabalho, né? Sim. Trabalho de inglês, né? É. O que mais que você tem pra fazer? Depois eu vou assistir dois vídeos de dois filósofos pra fazer um seminário. Que dia vai ser o seminário? Se eu não me engano, vai ser daqui 2 semanas. E outro vai ser dia 30. Ah, então ainda tem tempo pra você se preparar. Tem tempo. Eu já vou me preparar antes pra ficar mais fácil depois. Tá certo, tem que prevenir, né? Isso. Eles passaram agora, né? Esse seminário aí já pra ter tempo mesmo pra fazer, né? É. A Nathalie com a Yasmin já tem menos coisa um pouco, né? Mas tem também, né? É. Fazendo aí, gente, as lições do dia. E eu, gente, vou lá ver o resultado dos ninhos. Vou lá fazer a colheita dos ovos agora de tardezinha. Vou lá colher os ovos. E quero ver também, gente, se não começar a chuva forte, eu quero ver se eu vou lá na baixadinha, lá embaixo, gente, colher uma vassourinha nova pro meu fogão a lenha. Esse daqui, gente, é um matinho que tem, sabe? A gente aqui conhece por rabo de potreco. E aí eu gosto de fazer vassourinha, mas só que olha que situação, gente. Minha vassourinha tá só o toco, na verdade tá só o cabo aqui, né, do matinho. Já não tá varrendo mais nada. E faz uma falta pra gente varrer aqui o fogão a lenha, principalmente a hora que a gente tá cozinhando, que cai esse skin da lenha. Daí eu adoro varrer com ela, sabe? Varrer a cinza ali da portinha também. Só que ela tá muito acabadinha, daí eu tô precisando fazer outra. Aí vamos ver. Se não começar a chover muito forte, daí eu vou, sabe? Já aqui fora agora, gente, tá um chuvisquinho levinho, sabe? E peguei a cestinha aqui, ó. Vou lá ver na quantidade de ovos. Olha aí que lindo, os ninhos novos. Dá até gosto de ver, né? Porque tava, nossa!
Vou jogar a milha aqui primeiro pra elas, olha. Que vem tudo correndo. Vamos ver, então, como que ficou aqui, gente. Aqui nesse um não estrearam ainda, ó. Nenhum ovinho. Mas devagarzinho elas vão, né, achando o ninho. Aqui só tem aquele que eu deixei aquela hora, né, que a galinha já tinha botado naquele ninho velho quebrado, ó. Que coisa mais linda, que ovão, gente. Eu não vou deixar ele aqui porque ele é novinho, né. Então depois eu vou pegar alguma coisa pra mim pôr aqui. Que eu gosto de deixar ovo de indês no ninho, mas esses fresquinhos assim, novinhos, né, é, do dia, acaba que eu não deixo, não. Aí vamos ver aqui que jeito que tá. Vou colocar a cestinha no chão aqui, porque senão eu não consigo. Vamos ver. Gente, que maravilha! Olha isso! Esse daqui elas botaram, gente. Olha isso, que quantia! Tem um aqui que é ovo velho, ó. Esse daqui é ovo velho que eu coloquei, mas botou 4 galinhas aqui, gente. Olha isso, que beleza. Elas gostam demais mesmo, sabe? Desse ninho aqui de trás. Eu mal tinha terminado de amarrar o ninho, elas já estavam botando aquela hora, né? Vocês viram. Aí, tem mais um aqui ainda, ó. Que maravilha, né? Fartura, gente. Daqui é benção, né? Aí aqui também tem. Que tem 2, ó. Aquela hora mais de manhã já tinha ovo aqui. Olha aí que beleza. Então, até que rendeu hoje, gente, ó. Tá aqui então, gente, a produção das minhas galinhas de hoje. Renderam aqui 7 ovos. Até que colhi bastante hoje, gente. E por aqui, ó, tá? Aquele chuvisquinho fininho. Eu vou ir lá embaixo agora, na baixadinha, pra mim colher lá as vassourinhas, sabe? Os matos lá, pra mim fazer a vassourinha. Tô aqui na casa do vizinho agora, gente. Olha aí a visão do meu bairro, gente. De outro ângulo, né? Ali, ó, é lá em casa, ó. Atrás dessa casa aqui, é lá em casa, ó. E aqui eu já colhi, ó. O rabo de potreco, esse daqui a gente chama de rabo de potreco. Aqui tem um monte, ó. E eu já colhi aqui um pouco. Não são todos que estão bons, sabe, gente? Que ele tem que estar mais sequinho um pouco, sabe? Com o cabinho mais avermelhadinho. Que senão ele não fica bom. Se tiver muito novinho, muito verdinho, ele é muito mole e quebra tudo, sabe? Aí eu já colhi aqui, que já dá uma vassourinha boa, ó. Aí a hora que tiver mais sequinho, que os pés tiverem mais velhos, daí eu colho de novo, ó. Por enquanto ainda tá bem novinho, sabe? Daí não é tão bom. É bom quando já tá mais velhinho um pouco. E agora eu vou pra casa amarrar minha vassourinha. E já amarrei aqui, gente, a vassourinha nova pro fogão a lenha, ó. Aí é só juntar bem apertadinho e amarrar com qualquer coisa, né? Que tiver, que der pra amarrar bem apertadinho. E esse daqui é uma maravilha, gente. Pra gente varrer aqui os cisquinhos da taipa do fogão, a hora que a gente tá cozinhando, que cai aqueles cisquinhos. Aqui eu já coloquei aqueles bagacinhos secos da vassourinha velha, né? Que tava só o toco, tava só o cabo. Aí amanhã, a hora que eu for acender o fogão, aquele já é uma beleza pra ajudar a pegar o fogo. É isso aí, gente. Tô aqui de vassourinha nova. Olha aí que beleza. Tava fazendo falta a vassourinha, gente. Tava muito ruim demais, sabe? Só o toco mesmo. E final do dia já por aqui, gente. Final também de mais um vídeo. Aqui na roça, gente, o dia passa assim, ó. A gente vai pra lá, vai pra cá, mexe com uma coisinha, mexe com outra. Quando vê, o dia acabou. Quando vê, já é noite, né? Eu quero agradecer aí vocês pelo carinho, pela paciência, pela participação. E quero mandar aqui os abraços, gente, de hoje. Quero mandar abraços aqui pra Vilma e pro marido Vander, que fez aí aniversário. Ela pediu pra mim mandar abraços pro Vander, né? O marido dela aí. Que Deus abençoe, muita felicidade. Parabéns pro Vander, que Deus ilumine sempre, saúde, paz, muita alegria aí na vida, né, do Vander. E um grande abraço pra Vilma, pro Vander e pra toda a família. Quero mandar abraços aqui também pra Marileide e o Juvenal, eles são lá de Jequié, na Bahia.
Abraços também para Nilda Silva, ela é lá de Manaus, Amazonas. Abraços também para Michele, as filhas Tainá e Micaele e o marido Tiago, eles são lá de Caraguatatuba. Então, abraços aí para toda a família. Abraços também para Vera Lúcia, que sempre assiste a gente. Abraços aqui para Céu Maria e a mãe Dona Fia, que estão sempre aí assistindo a gente. Abraços aqui também para Olga e os netos João Miguel e Maria Isis. Abraços aqui também para Bia Bertocco, que assiste a gente. Abraços para Helenita e o esposo Newton, eles são lá de São Paulo. Abraços aqui para Eliana Silva e a família aí da Eliana, eles são lá de Juiz de Fora, Minas Gerais. E abraços aqui também para Neide, a irmã aí da Neide, e a mãe, a Vilma, a mãe delas, a Vilma. Então é isso, gente. Um grande abraço para todos vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!